Na rua Coronel Edmundo Soares, da residência do seu Luiz Jacinto Ferreira, o popular Luiz do Lídio. E o que me trouxe aqui à residência dele foi com relação a um ataque de um animal, de uma onça, no final do último mês de novembro, conta ele aqui. Baseado no relato que eu tive do seu José Galdino, eu estou vindo aqui à casa do seu Luiz do Lídio para ele me contar mais em relação o que é que ele sabe dessa história. Boa tarde, seu Luiz. Boa tarde, patrão. E aí? Patrão, o que eu sei contar é que me disseram que o rapaz convidou o outro para ir caçar, né? Então, eu sei que aí ele foi, disse, eu não posso ir não. Aí ele foi sozinho. Aí... matou o veado. Aí ele matou o veado, acho que na parte da tarde. Que aí é o seguinte, quando ele estava amarrando o veado na garupa da moto, sim, a onça saltou nele, carregou a base de uns 10 metros e comeu. Uhum. Quando foi no outro dia... aí deu o dia alto, fizeram o plano que a onça tinha matado ele à boca da noite, porque ele já estava fedendo no outro dia. Eu sei. Aí quando a mulher disse, fulano, tu sabe onde fulano foi esperar? Disse, sei. História é realmente verídica, né? É, disse, sei. Pois vai procurar ele, que ele já passou de tempo de chegar em casa. Aí lá ele foi de longe, avistou a moto com o viado em cima, mas não estava nem amarrado completo. Sim. Ela saltou nele, carregou, né? Aí ele voltou para casa. Chegou em casa, chamou um rapaz que tinha dado R$1.000 num cachorro, que era bom de onça, e foram, o cachorro com a onça e mataram. Eu vi o retrato da onça no celular de um rapaz bem aqui, meu vizinho. Sim. E o retrato do homem, do só cadáver, do cadáver, que ela só não comeu uma perna, mas o mais ela comeu tudo. Devorou mesmo. Todo. Os braços deixou só os ossos, barriga, tudo, só, e os quartos, só deixou uma perna aqui que não comeu. Sim. E se o senhor quiser ver a noitinha, você vem bem aqui. Que o rapaz lhe mostra o retrato da onça e do rapaz que ela comeu. Lagoa do Mulato aí? Lagoa do Mulato. Onde é que fica isso aí, seu fica Luiz? Fica aqui perto da Água Branca. Uhum. Sim, de lado. O senhor ficou abismado com o que o senhor viu? Não, eu não fiquei, mas eu fiquei assim que uma hora por outra ficava só falando pro povo, que eu tenho a língua grande, que eu fiquei emocionado sobre aquele você negócio. Viu aquilo, aqui. A sim, foto, né? Sim, eu falo pra um e pra outro, a mulher disse, tu não abusou as coisas? Não, mulher, porque aquilo a gente se dói com o negócio daquele, né? Porque o senhor está trabalhando para matar uma coisinha para comer e ser devorado por uma fera, né? Agora eu encontrei um aqui, eu vou dizer para o cidadão logo quem. Um rapaz bem da máquina, disse, que chama o neguinho da máquina. Ele disse, e mataram para quê? Eu disse, rapaz, tu acha que uma fera que come um cristão para não ser matado, já sei que é a pessoa não ter coração. Aí ele disse, não, para modo de invitar de os outros não ir caçar. É assim que ele falou, né? Foi ele falou, ele disse, é para invitar para os outros não ir caçar. Porque ela... Fale um pouco aqui do senhor agora. O senhor está aqui há 30 anos, como é que é? É, tá com mais de 30. 30 anos. Quem? Que eu moro aqui. São Félix. Eu morava no Mimoso, para cá de São Félix, mas no município de São Félix. Você era um cidadão e gostou muito do mato? Como é? Não, eu gostei muito do mato, graças a Deus. É, gostei muito. Eu matei um bocado de veado no mato. É. Uhum. Eu não vou mentir, porque aquilo que eu faço, eu fiz. Mas depois que teve essa lei do escravo. Depois que apareceu essa lei que não é para matar. Esse eu respeito. E aí as solta, as roças, os terrenos são cercados, eu me invito, porque no dia que o cidadão veio dentro da solta de outro, é porque é com ordem do dono. Porque para entrar dentro da solta do cidadão sem a ordem dele, eu tô roubando. O que é que o senhor já viu no mato aí, em termos de bicho, de animal? Já viu muita coisa? Não, vi um bocado de bicho. E aí? Andando aí no mato. De tudo um pouco você já viu? Já. Meu pai matou duas onças, uma ele matou de cacete e a outra... uma. De cacete? Sim. Já faz muitos anos, né? Mas, um que mata bode. Como é que foi isso aí? Ela tava trepada numa arueira e aí... Ele atirou nela, ela desceu, mais vivo. Sim, a onça. Sim, a onça. Aí ela correu, o cachorro derrubou ela no chão. Ele não andava, o ferro que andava era espingarda. Era noite, de dia que era? Hã? Era noite, era de dia? Não, era de dia, de manhã. Sim. O ferro que ela andava com ela era espingarda. Não tinha faca, nem facão. Aí ela coçou no chão. Aí na frente ele saiu, não sabia aí que pouco tinha queimado. Ela ia pra ele? Não, não, não. Dessas comedeirinhas de bode. Sim. Aí ela... Ele pegou a tora de sabiá que o fogo tinha queimado, bateu, achou firmado, foi pro ditar, o cachorro entendido com ela, ela você acredita na cabeça dela, comer bode, disse que onça tá fazendo um estrago aqui na redondeza, não, né? Tá, por causa do embama, né? Quer dizer, desse acalipe aí tá tudo cheio. Serra Negra, muito, né? Agora, a pior de tudo, cidadão, a redonda preta e a pintada é a maçaroca do lagarto rajado, da garra de burro.
Foi lá que eu matei. É, o papai matou uma, mas essa na hora que a espoleta amassou, tava lá onde tá ele. Essa foi. Essa veio pra onde ele tava. Agora que ela saltou do tato que tava lá onde ele tava, ela não pulou em cima dele, que ele pulou pra um lado, aí ele deu um grito, ela caiu de lado, aí os cachorros saíram com ela. Seu Luiz, 70 anos de idade, como é que tá se sentindo aí? Não, eu tô bem, graças a Deus, tô. 10 filhos, 10 homens? 10 homens, macho. É, rapaz, é certeza. Nem uma mulher. Não. A mulher só a esposa mesmo que pariu. Chegou aqui e falou com o cidadão. É. Só namora de jeito aí. Tá, né? E aí, o doido pra namorar, eu disse a ela, mulher, agora eu não vou mais trabalhar, só namorar. Eu não gosto de forró. É. Eu sou filho de um velho que eu nasci e me criei no interior, no Mimoso, ali da Mosqueada, 4 quilômetros. Mas eu nunca vi o papai dizer, hoje eu vou pra um forró. Nunca. Bem. E eu tenho o mesmo sotaque dele. Agora, se o cidadão, no dia que me veio num forró dentro de Elebon Lodo, dentro desse perino, você se enganou. E roça? O senhor não fez roça? Eu adoro a roça, é? Que eu nasci e me criei. Mas não fez esse ano, não? Não, esse ano Jesus... Você estava sentindo que... Não, é porque nosso senhor disse, não plante, que não faça porque você não colhe. Eu, meu sonho era fazer uma roça aqui no Zé do Carim, que eu trabalhei aqui dentro da roça da terra dele 16 anos. Sim. É. Aí eu caí fora. E aí fiquei fazendo pra aqui, pra colar, e aí só sonhando. Seu Zé, eu vou fazer uma roça na sua terra. Depois vai fazer. Onde você quiser, eu fiz. Botei 6 tarefas. É. Peguei 55 sacos de arroz, trouxe pra casa, mas perdeu uma parte, né? Então, sei que os outros plantaram em dezembro, perdeu. E eu plantei, foi em novembro, peguei. No ano passado. No ano passado. Como é que você tá vendo esse problema dessa seca aqui, Elerbão? Agora, esse ano, né, o negócio tá feio. Disseram, me deram uma de meia colher, eu não quis. De meia. Eu disse, quer não, pá, o negócio tá feio. É, você tá achando que vai ser pior do que o ano passado? Pior. Que o ano passado eu tinha arroz fiando e esse ano, nesse ano, o povo não tá. Quem tem roça aqui fez, né? Realmente tá difícil, tá, né? Tá, patrão, tá. Tá bom. É. Eu vou aproveitar e falar com esse cidadão também. Chega pra cá. Esse aqui é o avô da minha colega de trabalho, a Bárbara Vilanda. Agora esse daqui matou. Olá. Boa tarde. Como é o nome do senhor? Boa tarde, Zé Neto. Rapaz, minha vida é o seguinte, até a idade de 40 anos, para 40 anos, que eu servi o exército quando eu tinha a idade 22, sabe? Sim. E aí eu taquei pelo mundo, pelo empresário. Como é que é? Francisco Nogueira Campos, que eu gostava. Da Marinete, né? Gosto muito de garimpo e eu frequentei há 28 garimpo. Já foi garimpo? Ah, Serra Pelada do mundo, Rio Madeira, esse mundo. Eu fui até a Goiânia Francesa. Remixei tudo isso, né? Fui pinhão da caçada, fui pinhão do marisco, fui pinhão de trabalhar de catapagem, fazenda, tudo rodei. Tem experiência, né? Tem experiência de tudo. Fazenda aí na região nossa, rodou tudo. Não tem nem conta, viu? Só fazenda grande. Até da Vale do Rio Doce eu trabalhei em fazenda. Sim. Você acredita? E a família, como é que é? Quantos filhos você tem? Eu casei 3 vezes. Sim. A primeira foi com a mãe da Marinette. Ainda hoje é viva. Ela casou com o Rei Mundoco. O Rei Mundoco morreu o ano passado, como você sabe. Sim. Passou na sua rádio que eu suntei lá de Novo Oriente. Uhum. Bem, então minha vida foi uma vida muito sofrida, sem sorte para a mulher. Mas tem 4 filhos dessas 3. E eu estou aposentado há 15 anos. Tenho uma pensão para receber de uma que morreu há 12 anos. Vou mexer com ela agora. E vou levando a vida, mas não é muito tranquilo assim de prazer. É porque é o seguinte, quando a pessoa pega a morar sozinha, ele se sente acuado. Tá morando só novamente? É. Aqui? Tá morando aqui novamente? Não, agora eu vim aqui pra casa da Marinette. É, né? Vou ficar por aí. Vou ficar por aí. Mas eu me fiquei uns anos acuado, sozinho, assim, como era uma pessoa que era desvalido. E o qual que não era. Aí no Oriente você morava? Era. Aí eu digo, vou largar essa vida sozinho, vou procurar o meu, porque eu tô idoso, né, Zé Neto? É verdade. 75 anos vai fazer? 75. Aí tô fazendo um empréstimo aí pra ir comendo molinho, e é de certo, eu não vou mais com o negócio de andar pro mundo, porque a idade não dá mais. Vai quietar um pouquinho, né? Vai quietar um pouquinho. Já viveu muita coisa, né? Nesses 75 anos. É. Mas eu fui matador de caça, eu matei até onça, dessa onça valente, lá no Pará. E caçava era só, esperava só. O povo dizia, ô homem pra ter coragem, rapaz, não vai sozinho nessa mata que não rola. Isso aí, você caçou no tempo que não tinha essa fiscalização. Até com índio na mata, sabe qual é? Índio. E eu falo um pouco na língua deles. Aí, um dia eu cheguei numa aldeia, eu me perdi 22 dias na mata do Amazonas. Viu? Perdido mas, mesmo. Perdido daquele que dormia no mato, subia pra riba, me amarrava com cipó, cobria a bananeira aqui, sabe? E a onçona ficava esturrando embaixo e abanando o rabo assim pra me pular em mim. Ela sabia que o senhor tava lá. Aí eu saí numa aldeia de uns índios,
Aí cheguei lá. Aí tinha o Língua. Aí o Língua disse, você tá perdido, tá? E tá nu? Como que eu digo, acabou as roupas, tem uns malição bravo aí, que corta a pessoa, sabe? Meu rapaz, você nunca vi se perder um cara aqui pra ele, pra as onças não comer ele. Como é que não lhe comeu? Eu digo, não, o cara se acostuma com a gente. Guaxinim, conta a história de Guaxinim, você já viu? Não, eu lá tinha muito, mas ele era um bicho. Ele é moleque ligeiro. Ele é ligeiro. Eu odeio algo. Já botou? Vem pra cá, seu Lídio. Como é que é? Conta aqui, seu Luiz do Lídio, como é que é? É. Patrão, é ligeiro. É. Seu Zé Neto, é o seguinte. Eu, nesse tempo, eu era vaqueiro do Zé do Carino. Aí, a madrugada, eu saí daqui, até de bicicleta, sabe? Pra reparar lá o gado como é que tava. Quando eu saí daqui, às 3 da manhã. Sim. Aí antes do dia que ele era, vou descendo lá uma grota, fechado, uns fechados que tinha aqui, vou sair no aberto, o bicho tomou minha frente. Tomou minha frente e aí veio em cima de mim, aí eu soltei a bicicleta, tanquei a faca e fiquei jogando faca, batendo de cutilada, sim, mas não. Quando eu baixava a faca, ele tava lá. Quando eu ribava, ele tava em meus pés. É? E aí o bicho é ligeiro. Aí eu raiei, quando eu raiei, sempre ele pastou. Aí eu peguei a bicicleta e fui embora. Mas não trisquei nele, não. Se você encontrar com ele, como é que é? Não arreda, não. Se você encontrar com o Guaxinim, ele não arreda. Se você quiser que arrede. É. Ele não sai. Não sai. Ele é entusiasmado. Teimoso. É teimoso. Se ele encontrar um cachorro, é besteira que ele não corre com medo do cachorro. Não tem medo, não? Não tem. Essa experiência agora, já que você tem. Neto, a fera que eu mais tive medo lá no Amazonas foi o porcão. Quando ele anda aquela manada comprida como daqui no cemitério, é o queixo em riba de um outro. E ali vai o chefão. Aquele é uma zoada como quem está mexendo com metralhadora. É. Se dilou, se quer, é porcão. Já você se recua. Se você não subir no cupinho num pau e ele te circular, já era. Por que é que o senhor foi para essa banda da Amazônia? Paixão por a xiringa, eu trabalhei em xeringal. Paixão para trabalhar em garimpo, mas ganhei muito, foi malara, levei até vela na mão, sofri muito. Juntei o ourinho, mas depois desmantelou deu tudo. Deu para ganhar o dinheirinho na época? A mulherada somava tudo. É. Eu cansei de fazer farra de dar 1.000 cruzeiros a uma mulher naquele tempo do cruzeiro. Aquele tempo lá, né? É. Mas eu lembrava de meus filhos, que eu lá mandava uma coisinha para um. A Globo mostrou um episódio, eu não lembro agora, acho que está recente, há 2, 3 anos atrás, sobre Serra Pelada. Realmente era daquele jeito? O senhor já esteve naquele ambiente ali? Eu estive lá 4 anos. A Serra Pelada é o seguinte, ela não foi toda explorada, só a metade. A outra está toda em vigilância da Polícia Federal, certo? E não vai liberar. Eu mesmo sou garimpeiro, tenho minha carteira de garimpeiro. O senhor tem, né? E eu tenho uma porcentagem que dá valor mais de 80 mil, mas eu não recebo. E se um dia funcionar, eu recebo. E se não funcionar, é perdido. Sou garimpeiro registrado. Eu trabalho em chupadeira, trabalho em túnel dentro do chão, sabe? Que é com granada para furar, é marteleiro, para furar aquelas lajes e puxar aquele cascalho do centro do chão até com 600 metros de fundura, a gente trabalhou, viu? Mas eu lhe digo, aqui numa vida de maluco, indenização ali só tem se escapar, se chegar a morrer lá dentro fica, nunca mais. Bem aí no Mato Grosso, arriou uma pedona, tomou a boca de um túnel, morreu 27 pessoas até hoje. Muita confusão, você já registrou nesse mundo, meu Deus, aí, briga voar. Tinha briga lá que brigava lá dentro do garimpo, dentro das matas, morria 5, 6, na bala. Matando outro. Tudo bravo lá, ninguém não pode estranhar ninguém, estranhou. Não tem quieta. Foi um prazer falar com o senhor, viu, cidadão? Ok, todo prazer é meu, cidadão. Tudo eu bem. Já te conheço já. Obrigado. Seu Luiz, também foi um prazer falar com o senhor, viu? Um abraço aí, viu, meu irmão? Na nossa residência e muito obrigado pela sua satisfação, viu?